amigos do RMH, tudo bem? Hoje estamos aqui, eu, do Batalha também, e com aquele especial que todos pediam, todos não, grande muita parte gente pediu vocês, faz tempo, hein? Pedindo um especial de AOR. Ah. Adult Oriented Rock. Hoje, né, Batalha, criaram um termo novo chamado Melodic Rock. Então, vamos falar das bandas que criaram esse estilo, dos grandes nomes, das bandas perdidas. Nós fizemos até um roteirinho aqui, isso eu fiz legal. Aqui. E AOR pra você, irmão, o que que é? Olha, assim, a definição certa, o Edu vai falar, que até tem aqui nesse artigo que eu escrevi, na Road Crew especial de hard rock. Então tem essa parte aqui do AOR que explica bem que é o sentido. É Adult Oriented Rock. Que em 65 nos Estados Unidos havia uma seleção de músicas que poderiam tocar na íntegra nas rádios, né? Isso. E é como se fosse um selo. E algumas FMs eram escolhidas aqui, ó. Aqui você pode tocar a música na íntegra, que é o AOR. É. Adult Oriented Rock. Né? É. Que é a música que... Uma espécie de censura até, né? É um sensor, na realidade. E nasce daí o termo, termo AOR, que, né? É. A gente não sabe. Então, Edu, em cima disso que você falou, o AOR, às vezes, é confundido com o hard rock. Então, de um certo modo, muita gente vulgarizava e falava assim, é o rock de arena, e aqui no Brasil é rock, é música de propaganda de cigarro. O que aconteceu isso, tarde, né? Também fala. Sessão da tarde. Aquela, quando acaba o filme, que aparece os letreiros, isso. O cara com o carro, assim, na estrada, com a mocinha, e vem aquela música. Essa é o AOR. Então, vamos começar a falar de algumas bandas. Pra vocês, o AOR é o quê, musicalmente falando? Assim, é o que que é? É rock com o quê? Vamos lá. É, pra mim ele é tipo, ele, que nem eu coloquei aqui no título, né? O pra Fabinho... Mim, sofisticação para adultos. Sofisticação. O Fabinho disse uma coisa clara do AOR pra mim. É onde o teclado sobressai. Sobressai então. E outra. É. Por isso que eu acho que o AOR é a mistura de três subgêneros do rock. O próprio rock, o hard e o progressivo, por conta dos teclados. É. Então, essa é um progressivo elevado pro lado comercial. Esse rótulo que o Fabinho criou pra gente, falando assim, que é uma música onde o teclado é mais importante que a guitarra, dentro isso. do rock. Na realidade, assim, não é só o teclado, né? É muito teclado, né? E sim, e os grandes clássicos do AOR começam com teclado. Sim, mas vamos Separate Ways, Don't Stop Believing. É o teclado junto com as harmonias vocais, que sim, é bem rica. Melodia total. Parte de produção, é uma música cheia de camadas ali de cores, isso. Entendeu? Bem recheado, grandioso. Então vamos começar com algumas bandas que o AOR inicialmente surgiu nos Estados Unidos. Porque é aquela coisa que o americano adora, de anfiteatro, de arena lotada, aquele visual bacana, aquela música pegajosa. Então eu separei algumas bandas aqui e nós vamos citar. Não vamos dar muito detalhe, porque a gente vai ter muita coisa para falar. Então o que acontece? Vocês vão conhecer a maioria delas e a gente vai tentando mostrar que existem outras bandas mais obscuras que fazem esse estilo. Então nós temos que falar que, para mim, é o pai do AOR. Journey. Que não começou como AOR. Que não começou como AOR, mas se tornou o pai do Arena Rock. Não, o Journey começou com aquela pegada, né? De saída do pessoal do Santana ali, aquele som meio experimental. O Nechan com a pegada experimental, aí focalizou ali da... Então vamos dizer que o Journey virou o pai do AOR com a entrada do Steve Perry. Steve Perry, um dos melhores vocalistas de todos os tempos, inclusive o AOR. Ele tem esse lance, vocês falaram da melodia, as harmonizações, os vocais. Os vocalistas de AOR são alguns dos melhores. São todas as músicas em catalão em cima. É. E os músicos que tocam também. AOR também são os maiores. E uma outra banda que eu vou citar também, que é americana, mas que faz muito sucesso na Europa. Toto. Toto é classe A. Nós vimos o Toto, classe A. Hold the Line. É. Podemos dizer que é um dos primeiros clássicos do AOR. Um guitarrista fenomenal como Steve Lukather. A gente falou Neil Young, agora Steve Lukather. Simon Phillips. David Page, que é o que começa cantando África. África é o maior sucesso da história de todos. O Steve Lukather, que era antes do Toto. Fora o Batera falecido. Sim. Era um incrível. Tony Porcaro.
O Mike Porcaro. Mike Porcaro. É isso. Aí você tem também o Bobby Kimball. É. Bobby um dos maiores vocalistas que tem. Olha que curioso o Toto. O Steve Lukather, ele era um músico de estúdio antes do Toto fazer sucesso. E ele tentava se encaixar em bandas e ninguém aceitava ele. Ele fez vários testes em banda e ninguém aceitou. Os discos aí, solos do Steve Lukather, ele tem uma pegada mais clássica, mais hard rock. Mas ele tentou se encaixar em várias bandas, ele foi rejeitado em testes. E aí o cara vai lá e faz o Toto. Ele gravou o disco do Michael Jackson. Ele gravou, se eu não me engano, o solo de On The Rocks da Rita Lee, não foi? Ah, é? Isso eu não lembro. Vocês me corrijam. Isso eu não lembro. Mas parece que o solo de guitarra da On The Rocks da Rita Lee é feito pelo Steve Lukather. E a bateria é de um cara gringo, também super famoso aí no AOR. Aliás, é a música mais legal da Rita Lee, né? Vamos falar a verdade, né? Voltando pro AOR, né? Vamos citar outra banda. Eu toquei com ela, né? Você tocou com ela? Pô, ela deve ser muito legal. É a mãe que todo roqueiro queria ter. Eu tenho várias histórias com ela. Assim, não que toquei com ela. Ela gravou no disco das Velhas Virgens, a gente se encontrou. Ah, se encontrou no estúdio, tá. Outra banda americana também que tem muito sucesso e que não tem o que dizer. Foreigner. Sabia que você ia falar Foreigner. Cara, Lou Gramm, Mick Jones. O Lou Gramm, de vocalista, ele é um dos melhores. É um monstro. Mas é o Mick Jones. Mick Jones, que é o dono do Pet. Ele é o produtor animal. Produtor e único remanescente da formação original. Tecladista, guitarrista. Tá, e o Foreigner hoje, ele conseguiu substituir o Lou Gramm com um vocalista que, na minha opinião, tá ali com o Lou Gramm, se não for um pouquinho melhor. Mais, Kelly Hansen. Kelly Hansen. É que o Lou Gramm hoje não canta muita coisa. Inclusive... debilitado. Meu filho, em 2017, ele foi pra Nova York, que ele tava ali naquela região, e ele assistiu um show do Foreigner, onde que entrou todo mundo. Tem DVD disso. Eu tenho. Muito legal. Você até falou que ia comentar sobre isso no especial a hora. Então, meu filho viu com o Kelly Hansen e com o Lou Gramm, cara, no show do Foreigner. E assim, as vendagens das bandas que a gente falou, o Foreigner é absurdo. Eles contam de milhões. Eles são, vamos supor, grandes nos Estados Unidos, não gigantes, grandes. E tem um público na Europa, porque o Foreigner faz turnê na Europa inteira. O Foreigner, ele é cativo, quase cativo, as datas são cativas todo ano em Las Vegas. E lota, você tem que comprar muito antes. A América do Sul pegou sold também. Out. Fora os meus clássicos. Tirando aquele show que a gente foi, que tinha testemunhas, porque os caras, ninguém falou que ia ter razão. Não, mas não dá pra entender. Aquilo, eu fiz na época um post no Facebook, e falei assim, o melhor vocalista do rock da atualidade estava aqui em São Paulo e tinha sabia. 300, 400 pessoas. E no Chile, no dia anterior, tinha 7 mil. Vai entender. Só que não assim, eu liguei no Credit Card Hall. Eu falei assim, olha... Uma batalha. Aqui é a batalha da Road Crew. É verdade que o Foreigner vai tocar no Credit Card Hall? Ah, eu sabia porque era o Paulo Barão que estava fazendo. E a propaganda era só na Antena 1. Então. Só que os caras... Esse é o problema das bandas de aula. For a Girl Like You Por foi exemplo, a última. Os o cara... povo normal... Tira os retardados aqui. O povo normal, a galera normal, aquela galera normal, ela sabe as músicas do Foreigner, mas não sabe o que é Foreigner. Ela ouve Toto, mas não sabe o que é Toto. E ela ouve Journey e não sabe o que é Journey. Mas por que e que é isso? E ouve essa banda aqui porque... também não sabe o que é. É, o Inger. A Miles Away. Mas o que acontece? É que as pessoas ouvem o AOR, que você está falando, o clássico, né? Que é pioneiro, por conta de filme. Sim, mas eles não sabem. Não sabem. Por exemplo, eu já falamos isso. Eye of the Tiger, naquele programa do Beabá. Eye of the Tiger é uma música que ninguém sabe que quem faz aquela música é Survivor. Então é uma condição assim que o AOR, ele se tornou uma coisa também underground. Porque a gente que conhece essas bandas. Outra banda que eu vou falar aqui. Deixa eu falar de uma aqui. Kansas. Kansas. O Kansas é uma banda que se tornou, indo pro AOR, no início dos anos 80. Ela começou totalmente progressiva. Sim, progressivo. Aí quando ela fez aquele álbum, o Final Confessions, ou aquele álbum que eu adoro, Power. Power é maravilhoso. Eu adoro também as capas do... Ah, não. Sim. Mas, por exemplo, você pega algumas músicas do início de carreira do Kansas que tem um pouco de AOR. Que é o caso de Point of No Return. Isso, mas não era. Journey, não era. O Foreigner já é. Já começou. Uma pergunta antes de você falar a próxima banda. Qual é a melhor voz do AOR dessa época? Steve Perry. E depois Steve é o Lou Gramm pra mim. Eu vou falar de um cara que. Pra mim é tem foda. Dois. Mark Free, o Macy Free, é fudido. Não, mas sai mais pra frente. Nessa época, eu cito dois: Brad Delp e Steve Perry. Eu falo do
Agora, Marcy Free. Nós vamos chamar o Macy, né? Você acha que Kid Cobra é uma banda de Aor? Não. Não, o disco que ele gravou com o Kid Cobra não é. Mas a carreira solo do Mark Free, ou Macy Free, o Unruly Child de hoje faz Melodic Rock. Sim. Tem um cara que faleceu, infelizmente, que ele não é tão lembrado. Dois até, vou falar. Depois eu não sei se está na tua lista. Fergie Frederiksen. Esse é muito animal. É. E o Brian Howe, que é sacanagem que fazem com mas ele. Mas eu ia falar do Bad Company. Ah, então beleza. Então vamos lá. Outra banda também que surgiu como Arena Rock. E é uma banda que algumas músicas são, outras não. É uma mistura doida. Eu acho legal pouca coisa e não gosto de muita coisa deles. Mas vou citar, Styx. Eu sabia que você ia falar Styx. Eu sabia. Que é fantástico, cara. Eu gosto ao fantástico? Vivo. Eu gosto pra caralho. Eu acho o Styx uma banda que ela não tem um estilo, assim. Ela tem um pouco de Aor? Tem. Ah, mas é uma banda fantástica. É uma banda que tem uma pegada muito progressiva, uma pegada muito psicodélica, uma pegada clássica. Tem um nome muito grande nos Estados Unidos. É grande nos Estados Unidos. Outra banda que eu quero citar agora, óbvio que nós vamos falar deles, Bad Company. Bad Company. O Bad Company com Paul Rodgers surgiu como um classic rock. É. Mas quando entrou o Brian Howe, se tornou uma banda de Aor total. Mas é um cara injustiçado. Muito. Brian Howe cantava demais. Não, ele canta, mas maravilhosos. Por cantar muito, ele não tem o reconhecimento. Cara, Holy Water, nossa. Descasso. Não tem uma música ruim, cara. E tem a baladinha lá. Mas que legal também. Water, que os caras renegam, só que levou a banda pra primeiro lugar. If you need somebody. Então, outra banda aqui que eu quero falar agora pra vocês também. Óbvio, pra mim, vamos dizer, a melhor banda de Aor, Melodic Rock, vamos dizer assim, gosto pessoal, Survivor. Survivor, desde o início de carreira, nós temos um cara chamado Jim Piderick, que eu considero o compositor do Aor. Se vocês olharem todas essas bandas, vocês vão ver que o que tem de composição do Jim Piderick em 38 Special... Em Van Zandt. Em todas essas bandas tem aparecido Jim Peter. E o Jim Peter, que é um cara que simplesmente escreveu Eye of the Target e Burning Heart. Fora os outros sucessos do Survivor. É que ele é músico mesmo, de estúdio, de tudo, I Can't Hold Back. A melhor música do Survivor pra mim, que é Broken Promises. Fora trocentas outras, Is the Singer, Not the Song. The Search is Over. American Heartbeat. Caught in the Game. Então, você quer conhecer um pouquinho do Aor? O Journey e o Survivor são ótimos exemplos de paz do Aor. Do Arena Rock. Você vê que as músicas dessas bandas foram trilha sonora de quantos filmes? Vários, muita coisa, então, e série também. Então, a minha de coração é Survivor. Agora eu vou falar uma outra agora, Batalha. Quero saber tua opinião. Asia. É a mesma coisa que você falou ali. Pegada. Isso. Tem coisas que não é tão Aor. John Wetton. Geoff Downes. Geoff Downes, porra. Mas é uma puta banda. Carl Palmer. Puta, olha. Não, essa banda é um time. Steve Howe. Essa banda é um time, mas tem os resquícios de coisa de Hit of the Moment era música de... Only Time You Tell. De cigarro. Hit of the Moment era de cigarro. Soul Survivor. Então, o John Wetton era totalmente a hora, né? Ele é. O Geoff Downes vinha daquela banda, The Bangles. The Bangles foi a primeira... do The Bangles. Video killed the radio star. Essa banda dele foi o primeiro videoclipe da história da MTV que foi ao ar, foi dessa. Isso, vídeo dessa época. Tem Boston também. Boston. Né? Eu ia falar agora, Boston, porque eu falei do Brad Delp. O Boston é a banda americana total. Você fala assim, o americano vai, encarnado. Aquele show da cerveja, óculos escuros, sem camisa. Os dois primeiros álbuns são discografia básica. Obrigatória, formador de caráter. Quem é muito fã dos dois primeiros do Boston, que depois chegou a cantar no Boston, Michael Sweet do Stripes. Michael Sweet, e tem também agora o novo vocalista, que nós já falamos deles, que lançou um discaço de Aor, Tommy DeCarlo. DeCarlo. Que é o atual vocal do Boston, né? E canta na linha do Brad Delp, porque eu assisti um show do DeCarlo acústico, onde ele tocou Modern and Feeling, Rock and Roll Band. A gente falou do DeCarlo do disco. Falamos, então. Mais uma banda Boston. Agora eu vou falar de um cara que tem os dois primeiros discos totalmente Aor. Mas depois ele entrou para as baladeiras. Michael Bolton. Que é um cara Aor, né? Os primeiros álbuns dele, meu Deus do céu. Totalmente Aor. É os dois primeiros. Depois... Ele veio do Black Jack, né? Exatamente. Depois ele foi caça-níquel depois, né? E a mesma coisa a gente pode falar desse cara que eu vou falar agora. O primeiro álbum solo dele,
É totalmente AOR. Peter Cetera, do Chicago. Não, você pois é. O Chicago, ele nos anos 80 mudou o Chicago estilo. É AOR, o Chicago, não. Ele era no começo lá, jazz. É, a pegada blues, jazz, e blues e tal. E que é animal, é animal. Então, o Chicago e o Eagles estão ali. É. Mas eu não vou colocar que o Eagles é uma AOR. O Eagles está muito mais pro country e o Chicago faz muito mais ali, pra fora. Então, Black Music, tem a hora no Eagles? Tem. Tem a hora no Chicago? Tem. O Peter Cetera é um puta baixista e é um baita vocalista. O Peter Cetera, o álbum solo do Peter Cetera, corram atrás. É sensacional. Agora eu vou procurar agora um outro cara aqui, que uma banda que surgiu também, esse cara, ele tinha uma banda, ele surgiu primeiro como baixista, aí ele... compositor, fez várias músicas legal, teve uma carreira solo, depois teve uma banda. Jambivois. Nossa, ele é animal, ele foi do Plasmatics. De baixista do Plasmatics. Produziu o Ramones. Jambivois escreveu uma música do Ramones, o Ramones tem uma música AOR, que chama Something to Believe In. A música de Jambivois. Ele simplesmente escreveu Truth in the Night, compositor, escreveu O All Night no Asylum e escreveu Who Wants to Belong. É. E ele tem aquela que ele o Plasmatic, Thief in the Night, o Plasmatic gravou antes do Kiss. E ele canta as músicas do Kiss no show. Ele canta as músicas do Kiss. E tem uma coisa, pra quem assistiu aquele filme do Stallone, Cobra, aquela música Feel the Heat, é do Jambivois. É. E ele tem aquele projeto Devoir Free, que tem a Angel... É. Então, ele tem uma banda que é o Crown of Thorns. Só que hoje ele tá fazendo carreira solo. Carreira solo. Quem acho que tocou com ele foi o Dario Seixas, que brasileiro. Brasileiro, ele é uma figurona. Mulato, puta no cabelo loiro, moicano, parece uma calopsita. E o cara, meu, a foto dele aqui. Ele tem que ele tem que... Puta vocalista, puta músico, puta compositor. Que vai tocar no Sweden ano que vem. Vai estar no Sweden ano que vem. E agora eu vou falar de um outro cara também, que muita gente não conhece. Conhece a música, né, Batalha? Robert Tepper. Sabe quem é Robert Tepper? Easy Way Out. Rock 4, a hora que o Stallone tá no carro, e lembrando do Apollo, começa uma música chamada Easy Way Out. É do Robert Tepper. Que o Ed Moves regravou, que ficou maravilhoso. Que tá no disco do Ed The Moves. Número 1. E no filme do Cobra, olha como o Stallone deve gostar de AOR. Tem uma música do Robert Tepper que chama Angel of the City. Angel of the City. Não, o irmão do Stallone é guitarrista e Frank Stallone. Gravou AOR também. Então nós estamos falando mais um aqui. E tá no soundtrack do filme. Agora, outro cara que na carreira, ele já teve uma banda, agora carreira solo, e ele tem várias músicas nessa pegada melódica de AOR. Dan Reed. É o Dan Reed Network. Dan Reed Network era a banda, hoje ele já tem a banda chamada só Dan Reed. Porque eles tiveram AOR pra cacete e tiveram a fase de groove. Groove, Sabe? Misturando black music, sim, funk e tal. Esse cara fez uma versão de Holy Diver no Sweden Rock, numa pegada assim, meia Black groove, ficou sensacional. Ele é mais um produtor também, cara. Puta produtor. É. Na Suécia, surgiu uma banda no final dos anos 80 que era perfeita a hora. Alien. Alien? Nossa! Tears don't put out fire. É que não deu em nada, né? Ela tentou entrar nos Estados Unidos como Alien. Mas não conseguiu. Aí não deu muito certo, aí na Europa ficou ali e tal, teve alguns discos relançados, aí sumiu, voltou agora. Jim Deadhead, que é o vocalista dela, lançou alguns discos solos. Na New Wave of British Heavy Metal, que a gente sempre fala, algumas bandas, elas tentaram ser AOR, só que depois que já tinham sido passado metal. Trem, ou hard. Até, sabe quem? O senhor Paul Di'Anno no primeiro disco solo. Sim. Di'Anno é AOR, cara. É AOR. O Heart é uma banda que tem um álbum que é AOR, que é o Heart. O Tempest Looks Could Kill. Isso, que é maravilhoso. Total, por exemplo, outras bandas também. O Kansas, como eu falei no caso do Power. É. Tá. Uma outra banda, acho que se não me engano, ela é... Não sei se ela é inglesa ou se ela é americana. Mas ela lançou um álbum, aí deu um hiato total e voltou... Agora com o segundo álbum, Touch. Lembra? Pô, eu tô levando o logo na cara. O logo, meu, ó, essa sabe uma banda que eu posso, é sensacional. Posso falar uma que eu gosto pra caramba, que não é tão lembrada? Pode, claro. Que graças ao Luizinho, Luiz Carlos Vieira, eu tenho camiseta, Boulevard. Boulevard é outra banda que tava aqui. Tem até sax, puta. Então, outra banda também europeia, não me lembro se ela é inglesa ou se ela é sueca. Return. Melodic Rock. O Return, até aquele site Heavy Harmonies, o pessoal olha, pô, mas o que é isso? Porque Return teve uma banda francesa que era meio trash e teve o Return nacional de Santo André, com dois T's. Ah, é? E esse Return é o AOR. Exatamente. Tem uma banda, posso falar um nome de banda de AOR bizarra? Que todo mundo não vai acreditar, tem vários, mas tem Alcione. Não, essa não pode ser. Um Y.
Alcione. Tem uma banda. De onde que é? Tem Priscila. De onde que é? De onde que é? Agora, meu. Alcione, eu não lembro o país. Não vamos deixar de citar FM. O maior nome. Steve Overland. Não, já vai. Já vai. O maior nome do Aor canadense. Honeymoon Suite. Honeymoon Suite. É. Aí, Fernando, tá vendo? Aí, ó. Agora falou. Opera, Wave Babies. O álbum Racing After Midnight, uma obra-prima. O Big Prize, uma obra-prima. Assim, ali tem músicas de rádio absurdas, né? Tem a trilha sonora daquele filme Little Weapon. Outra banda também que a gente não pode nunca deixar de falar aqui, americana, Loverboy. Loverboy canadense. Canadense, então mais uma banda Mike canadense. Mike Reno cantando. Meu, diz, everybody's working for the weekend. Depois tem Loving Every Minute of It. Peguem esse disco, que aquilo lá é muito bom e tem gente que nem sabe. Tem FM também. A FM, nós vamos falar agora. FM em inglês. O primeiro álbum em Discreet. É maravilhoso. Ele já começou com uma pegada melodic rock, a hora. E aprimorou. Aí veio o Tough It Out, veio o Afrodisia. Vai estar tocadista. Steve Overland é o Paul Rogers dos anos 80. Entendeu? É isso daí. Ele tem aquela pegada, a categoria. Porque o cara que tem canta elegância, a hora, né? Ele tem elegância. O cara que canta a hora não pode entrar de bermuda no palco. E outra, sabe aquele tipo de cara que salva a bosta? Tipo assim, se a gente tocar um bagulho agora que é uma bosta e o Steve Overland cantar, fica legal. Fica legal. E é um showzaço. FM, hein? Tem que estar. Quatro shows já do FM, maravilhoso. Maravilhoso. O FM é uma coisa fantástica. Acabou de lançar um disco ao vivo agora. Isso. Comemorando o Tough It Out Live. É um disco duplo. Com o Tough It Out na íntegra e os outros clássicos da banda, como I Belong to the Night e outras bandas, outras músicas mais. Agora eu vou falar de uma banda do tecladista do Thin Lizzy, Nossa! Eu adoro. A gente viu junto em 2015. O Dare. Darren Wharton. Esse cara tocou com o Thin Lizzy, velho. Nos últimos álbuns do Thin Lizzy. E criou uma banda chamada Dare. O primeiro álbum é Aor puro. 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 Sensacional. Into the Fire. Nossa, absurdo, cara. Você escuta aquilo, cara, você viaja. Aí o segundo álbum deles, chamado do Dare, chama Blood from Stone. Cara, eu já tô com a memória boa. Blood from Stone, esse álbum é mais hard. Depois ele entrou no Melodic Rock viajado. E viajar, Tem álbuns que é trilha sonora de massagem. Sun Before the Storm, é viagem. Tem canal, tal. Você tá ouvindo o álbum, aí você escuta as ondas. Até a capa de, assim, é o pôr do sol numa praia. Se você que gosta de fazer massagem, bota a trilha sonora. Cara, a gente viu o show e que show emocionante. É fantástico. Mas as músicas dos dois primeiros álbuns, né? O Luiz Carlos Vieira, que foi no show, ele viu o Boulevard ao vivo. E o Der também é uma das bandas preferidas dele. E o irmão dele, o Daniel Vieira, ele é o maior fã de Aor que existe hoje. Não, tem esse programa, vai ser especial, vai ser dedicado no final pra um cara que é meu cliente, eu vou falar no final dele. Outra banda que nós temos que citar, que também foi trilha sonora de vários... Fenômeno? Não, Drive She Said. Drive She Said. Não lembram um tanto também, mas é que agora tem coisa nova. Né? Saiu um disco novo agora, chama Pedal to the Metal. Sensacional. A banda tem vários clássicos, tem uma coletânea que saiu pela Frontiers. É tudo dos anos 80. Eu sabia que tem gente que achava que o Drive She Said era eletrônico? Não. É sério. Pelo nome. Essa é outra banda americana de um cara, um puta músico. Lançaram 3 discos na fase áurea deles, depois eles voltaram com mais 2. Strange Ways. Terry Brock. Não, que fez back no Kansas. Ele tocou no. Ele tem o Strange Ways, tem carreira solo. Ele tem 3 muito discos solos. E hoje ele é casado com a Ana Portaluppi do Hardline. Baixista? Eles moram na Flórida. Que legal. Em Panama City, na Flórida. O Strange Ways, eu acho que teve CD que saiu nacional. Não lembro. Eu só sei que foram todos relançados pela Rock Candy agora. E o Fenômeno? Fenômeno é um projeto. É um projeto. Eu vou falar que é legal. É um projeto. Fenômeno é um projeto que tem músicas hard rock, por exemplo, as cantadas pelo Ray Gillen, pelo Glenn Hughes, e tem as cantadas pelo John Wetton, que é a Orton. É a Orton. O Get It Out For Love, ele teve disco de ouro no Brasil. Sim. Pro Fenômeno, entrou em propaganda de cigarro. E na época, que disco de ouro no Brasil era 1 milhão de cópias. Era. É verdade. E a música, a melhor música do Fenômeno, do Dream Runner, pra mim é Move You Lose. Move You Lose. Nossa. Eu adoro o Fenômeno. Tá na finger on the trigger. Fodido. E é difícil achar esses discos do Fenômeno, né? E em vinil era baba. E você sabia que quando... Você sabia que quando o Journey terminou, apareceu um Journey com 3 membros, chamado The Storm? Eu nunca ouvi o The Storm? A banda simplesmente tinha Josh Ramos na guitarra,
Nunca ouvi isso. Tinha Ross Valerie. No Ross Valerie, nossa. Greg Holly. Puta merda, teclado, né? Então, e o vocal do Storm agora, que eu me... É o... Como é o nome dele? Caralho. Essa me pegou. É, eu vou até ouvir. Nossa, Storm, não conhece o Storm? Não, cara. Eu tenho cada bizarrice de a hora e não tenho esse. Cara, como é que é o nome dele? O cara cantava igualzinho o Steve Perry, cara. Ai, nossa. Meu Deus, sumiu, cara. Qualquer coisa, favor, escreve aqui, aí embaixo aí. Cara, eu tava indo tão bem, cara. Agora de rapaz. Oh, aquele cara da escolinha tava indo tão bem. Oh, meu Deus. Esqueci o nome do vocalista do Storm. Eu também tava, só que agora ele falou assim na funda. Cara, eu fiquei assim, quê? Quê? Agora vamos falar de algumas bandas mais atuais que fazem esse tipo de som. Pra mim, a melhor, tem duas que são o exemplo do que é um AOR e o Melodic Rock. Work of Art, da Suécia. E fantástico. Com que vocalista bandaça. Que canta demais, Lars Safson e o Robert Sol, que é do Wet. A banda que não faz show, mas é... A banda que não faz show, mas tem quatro discos fantásticos. Fantásticos. Uma outra, Lionville. Lionville. Italiana, fantástico. Que também canta o Lars Safson, do meu amigo e irmão Stefano Leonetti. Fantástico também. Essas duas, se você quer ouvir o que é a hora atual hoje, Melodic Rock, você escuta Lionville e Work of Art. E tem alguns outros projetos que saíram. Por exemplo, o Mike Slammer tem um projeto que lançou dois discos, chamado Seven. Pra quem não sabe, é fantástico. Quem é o Mike Slammer? Ele era um guitarrista de estúdio que, inclusive, gravou o Cherry Pie do Warrant. Do Warrant. Os discos do Warrant não foram os dois guitarristas que gravaram, não. Foi o Mike Slammer. E ele teve uma banda que lançou dois discos e ele tem várias músicas espalhadas, que chamava Steelhouse Lane. Steelhouse Lane, lógico. Que era o Mike Slammer. É. E ele fez um projeto totalmente AOR chamado Seven. Essa outra banda, eu não sei muito bem se é banda ou é nome do cara, mas pra quem gosta de Melodic Rock AOR, corram atrás disso, ouçam no YouTube ou tentar... O disco tá muito difícil arrumar e caro. Van Stephenson. Esse eu não conheço. Não tenho. Tem dois discos. Tem um álbum chamado Suspicious Heart, que é fantástico. É assim, você começa a ouvir, você viaja. Mas qual que é o estilo mais... Melodic Rock, AOR total, tá. Na pegada com teclado. Tá. Mesma coisa faz uma outra banda que tem também dois discos lançados, chamada Elevener. Pra quem não sabe, ó, tá aqui os discos do Elevener. Os dois álbuns que eles lançaram, mesma pegada. Uma coisa que eu ia falar, que eu não sei se tem na tua lista, são bandas que não são de AOR, mas tem músicas AOR. Tipo, o Winger tem música AOR. Tem várias. Aí o hard rock que ele falou do Mark Free. O King Cobra, não aquela é. Música que, do que tocou, como é que era o nome? Never Say Die. Iron Maiden. É AOR. Melodic Rock. Tem umas bandas, por exemplo, assim. Turn On The Night do Kiss é uma AOR. Total. Tem bandas, o Malmsey teve. O Malmsey, pô, trocentas músicas. This could be paradise. Então tem muita coisa que não, a gente não quer misturar porque a banda é mais hard, né? Uma música que é a AOR. O Unruly Child tem muito mais música AOR. A AOR, sim. Que é como por exemplo, você pega Surrender do Rainbow, é a AOR. Ah, tem o Trailing Turner, pra quem gosta de AOR, carreira solo, tem muita absurdo. Coisa. E tem o Great White, tem a AOR. Tem a AOR, tem a AOR. Vocês curtem Harry Scarring? Sim, Karen, mas o Harry Skaren tem músicas AOR total. Distant Memories é uma delas. É uma delas, mas tem músicas que é mais pesada. Mas pesada. Tem a Hip teve música AOR. Tem música AOR. O Deep Purple tem música AOR. King of Dreams. Então, agora eu vou falar uma outra banda aqui, que é um projeto de um cara chamado Frederick Slama. Quem é esse cara? Esse cara tem um projeto chamado AOR. Ah, é, que ele junta vários caras. Ele manda todos os vocalistas cantar. Jeff Scott Soto, Steve Overland, Hugo, trocentos outros vocalistas. Bobby Kimball, todos esses caras cantam com ele. Ele tem, acho que uns 10 ou 12 álbuns lançados com esse nome, AOR. E como ele é de Los Angeles, ele coloca todas as músicas assim... The Ghost of LA. LA in Fire. E não sei o quê. Meu, é o mais sensacional pra quem gosta de AOR. O mais recente do AOR... A primeira faixa abre com Jeff Scott Soto cantando, ela é excelente. Não, isso aí faz... Depois desse saíram mais quatro. Ah, então é uma... The Smartest Girl in LA? É, muito foda. Eu tenho lá o outro dele, mais recente, mas esse que é a... Esses discos lançados por uma gravadora desse tamanho, que chama da Paris. Eu compro dele e o cara chama Frederick Slama. Então procurem pra quem gosta de AOR esse projeto, chama AOR, tá? Muito legal. E agora eu vou falar de uma outra banda aqui também. Eu falei, essa aqui... Vocês acho que nunca ouviram falar. Ela saiu no final dos anos 90, mas tem uma música desse álbum que fez parte de um filme do Jason, Sexta-feira 13. A banda chama Metropolis. Eu não sei se eu tenho, não.
The Darkest Side of the Night. É essa música. Faz parte da trilha sonora do filme. The Darkest Side of the Night. Oh, oh. Sabe então, que o esse álbum, Metropolis, pra quem não tem, corram atrás. É o nome da banda. Nome da banda, Metropolis. Tem uma curiosidade. Essa capa aqui, ó. Tem uma curiosidade do Metropolis. O primeiro nome do Savatage foi Metropolis, depois Avatar e depois Savatage. Agora eu vou falar de uma banda que, apesar de ter alguns músicos de hard rock, ela fez dois discos e, vamos supor, que 70% das músicas deles são a hora. Bad English. Nossa, maravilhoso. Não, mas é demais. Simplesmente, é. John Waite no vocal, Dean Castronovo, Neil Sean. É. Chegou, né? O Jonathan Kane no teclado. Quem era o baixista do... baixista era o... Que tocou no Hardline. Qual é o nome dele? Ah, esqueci, cara. Tá. Qualquer coisa põe... Lá, vem cá, é bruta. Depois a gente fala o nome dos caras. Do baixista. Ele era que tocou no Hardline. Aí tem um filme... Você escuta Forget Me Not, do Bad English. O que, que é isso? É absurdo. Ghost in Your Heart, do primeiro álbum. Nossa. Me About the Suitcase. Tem aquela do... Down to Town. E o John Waite que canta. Tudo bem. É esse cara que veio do The Babies e participou do Bad English com o John Norton. Com o New Sean. Agora tem uma banda, um cara... Vocês assistiram aquele filme de Aparição? The Wife? Apparition. Yes. É, Aparition. Então, tem uma música que chama Where's the Fire, que é a trilha sonora do filme. Esse cara chama-se Tim Feehan. Já ouviu falar? Não. Não. Então, esse cara tem 3 discos lançados. Solo? Ele faz a mesma pegada do Robert Trapper. Esse álbum dele aqui, do Tim Feehan, é fantástico. Tenho. E ele é trilha sonora desse filme, A Aparição. Que aqui no Brasil é um filme antigo. Não sei se tem no Netflix, essas coisas. É capaz de se encontrar num camelô. Ou num videoclube falido. Aí você acha lá, da Aparição. Chama The Rife. Ou então essa é aquele música. Cara famoso do Copan, que tem um puta de um... Pode um ser, pode procurar lá. Tem até hoje lá. Aí tem uma banda do filho do John Bonham, Jason Bonham. A primeira banda dele, Virginia Woolf. Virginia Woolf, é. Fã, que é dois álbuns relançados agora pra Rock Candy. É. Totalmente a hora. Cara, é muito legal. E veio o Virginia Woolf vem antes do Bonham. Antes do Bonham. O Bonham já tem uma pegada mais LED. O Virginia Woolf, é, pra quem não conhece, os dois álbuns lançados com o John Bonham. Disco a hora, a Cher. A Cher. Cher tem um álbum que é a hora. Totalmente a hora. Não choquei mais o que eu tava lendo. Lembrando, aqui eu peguei mais aqui, Lover Boy, Dare, Strange Ways. Aí nós vamos falar um trabalho novo do Jim Pedrick, que ele fez uma banda de Aor, onde ele divide os vocais com o tenor do Aor, que é Toby Hitchcock. Pride of Lions. Eu não sou tão fã, porque eu acho ela leve demais. Mas é totalmente Aor. E eu já vi show deles. É muito pasteurizado, né? É, pode ser. Falta só um choquezinho na guitarra. O Jim Pedrick, ele toca guitarra no Pride of Lions. E ele canta, só que quando o Toby Hitchcock é meio cafonão, né? Ele você mete a camiseta, disso. Ele mete o blazer meio apertado, ele fecha. Aí ele mete uma calça, um tênis, mas ele fica... Quando ele canta, aquele homem parece que tá vindo o Pavarotti cantando. E vai lá em cima e você fala, meu Deus do céu. Eu é uma banda que merece estar aqui. Eu acho ela tem que estar aqui, lógico. É questão de gosto meu. Eu acho tão leve que eu não consigo ouvir. E o Aor Sueco? Você já falou Work of Art. A Aor Sueco, eu falei do Work of Art, falei do... Ah, tem várias, o Cry. Pois é, isso que eu ia falar. Tem outra, tem uma banda que chamava Crush. Crush, sim. Totalmente, mas aquelas bandas lançaram um disco. É, obscuro. É que nem, ó, um dos discos de Aor que eu mais vendi na minha loja chama-se Power, de uma banda chamada Atlantic. É esse álbum que tem essa língua lambendo o dólar aqui, ó. Esse daqui é Aor puro, pra quem gosta... Venham atrás. Esses discos eu tô deixando claro para vocês, porque a maioria deles são fora de catálogo. É muito difícil. Fora de catálogo. Então, não adianta. Carlão, tem aí o Atlantic Power? Se eu chegar para você e falar assim, ó, não tenho, mas eu te arrumo, a única coisa que você tem que estar é preparado, porque não vai sair barato. Não é fácil. Dá para arrumar tudo. E óbvio que nós vamos falar assim de uma das maiores obras-primas do Aor, de um gênio do Southern Rock, o álbum Vanzante Vanzante. Muito bom. Maravilhoso. Esse disco aqui. É muito bom. Muito bom. E é um cara que começou a carreira fazendo Southern Rock, fez esse álbum Aor total, voltou pro Southern Rock e entrou pro Lynyrd. E que é a mão de Survivor. Que vem, nós já falamos desse álbum aqui, desse álbum do Vanzante. Inclusive, eu vendi todos que eu tinha na loja. Tinha um monte lá, acabou tudo. Todo esse mundo lance que eu tô falando de tem muita banda de Aor mesmo obscura, é o lance do fuçador. Porque tem sites especializados em Aor. Esse lance que eu falei, Priscila, Alcione, tem um monte de gente. Aqui no Brasil tem uma banda de Aor chamada Adelaide. Tem, mulher. A gente descobriu faz uns 3, 4 meses, a gente tava fuçando o Black Paisley.
Ah, é, Black Peas. Black Peas é fantástico. É fantástico. É, uma banda sabe. Sueca de AOR. É, não vamos falar que o Hit é AOR, né? É. E não. Essa banda, ela tá na mesma pegada do Hit, mas ela é um pouquinho mais leve. Chama Art Nation, que vai tocar no Sweden. Sim. Vai tocar no... Sensacional. Que é sensacional. E o grande nome do AOR atual na Suécia, não sei se você chegou a ver, Houston. Houston. Houston é legal, é. Houston. Mas é totalmente... É grande lá, sim? Não, não é grande. Não, assim, grande que eu digo assim. De... É, de tamanho. Não, eu sei, mas assim... O AOR sueco hoje, você vai falar do Houston, do Work of Art, você vai falar do Art Nation. Art Nation é legal porque então, é o Work of Art também. Eu tava tentando lembrar, pena que eu não anotei, que tem uma banda da Itália. Lionville? Não sei se é o Lionville, tipo Lionville. Hungry Heart. Hungry Heart. Ah, meu brother, é. Mario Percudani, que fez aniversário essa semana. Só que o Hungry Heart, ele é mais Firehouse. Isso, né? É isso. Do é. Que você falar em Journey, entendeu? Isso, acho que eu não coloquei aqui. Mas. Alguri Mario! Meu brother querido, que eu amo de paixão. Guitarrista do Hardline. Sim, do Hardline. Guitarrista do Axie. E guitarrista do Hungry Heart. Ele tem uma gravadora que chama Tanzan Music, que lança o Hungry Heart e outras bandas, quem inclusive o Smoking Fingers, que é uma banda que legal. Legal. Quem tinha uns álbuns legais também de AOR que lançava é aquela que a gente já citou aqui da Alemanha, a MTM. A MTM fechou. Lançou vários aqui, que eu falei. Metrópolis era da MTM, Drive She Said era da MTM, Atlantic agora foi relançado pela AOR Heaven. Tem outra banda aqui que saiu agora pela AOR Heaven, que, nossa, AOR puro. Você falou, esqueceu dela, Paris. Paris. 50 verdade. Esse álbum que deu muito, você cara. Você falou que é um puta álbum, né? É. AOR total. AOR total. Outra que foi relançada agora, que é dos anos 80, chama-se Diamond in the Rough. Cara, pra quem gosta de Journey, isso é perfeito. Essa é outra banda, né? Diamond in the Rough, não sei se é americana, se eu não tenho essa formação. E tem um vocalista que lançou vários discos solos e tem alguns discos lançado pela Frontier junto com o Josh Ramos. O nome dele é Hugo, ele cantou no Valentine. Esse cara, se tivesse entrado pro Journey, além de ele parecer com o Steve Perry, olha a foto dele aqui. Hugo. Ele tem uma pegada totalmente AOR total. Como chama o cara do Magnum? Que ele tem uns negócios meio AOR também. O Magnum é uma banda que tem algumas coisas AOR, né? Mais hard. É uma AOR de velho. Mas tem. Mas você esqueceu de uma banda agora também, de um vocalista italiano que lançou nos Estados Unidos. Alias. Capa Azul. É, Capa Azul. Capa Azul. Ele tem dois discos, o vocalista chama Freddy Cruz, que até um disco solo lançado pela Frontiers no início. Alias. É, o Capa Azul é legal. Saiu uma banda, foi relançada agora recentemente, saiu pela aquela gravadora, acho que foi a Bad Reputation, ou a Rock Candy, saiu o primeiro álbum deles. Já ouviu falar em Bite the Bullet? Não. Bite the Bullet é... Totalmente melodic rock. Como também saiu pela Rock Candy agora, uma outra banda chamada Melidian. Isso eu não conheço também. Então, essa tá dando toque tem pra vocês, que isso tudo é... Metal é AOR Heaven. Essa AOR Heaven, sim, do meu brother, Jorg. Pô, esse lança várias coisas. AOR Heaven hoje seria a série B. É a série hard B rock. Da Frontier. Sim, sim. A Frontier série A, AOR Heaven série B, Escape série C. Isso. E tem que falar de um cara, dois irmãos. Família LaBlanc, que no início dos anos 2000 lançou um álbum chamado Blank Face. É, Blank Face. Tem dois álbuns lançados, fantástico. Antes disso, eles tinham uma banda chamada Fury, que esse disco foi relançado agora para meu brother, Primo Bonali, pela Steel Heart Records, que se você olhar a capa, você pensa que é banda sertaneja. Olha a capa. Mas o disco é animal. Mas eu vou te falar que tem uns visuais de coisa de AOR que é bem... Tá. Bem brega, né? E além disso, o Rob LaBlanc fez um trabalho com o Alessandro Del Vecchio e lançaram três álbuns, o Find Me. Find Me, é legal pra caramba. E agora o Rob LaBlanc tá lançando o primeiro álbum solo dele. Puta cara, gente boa. E por falar em Alessandro Del Vecchio, a gente tem que entrevistar ele, hein? Tá, em breve ele vai vir no Brasil. Com a AOR, até tinha amigo meu que falava assim, porra, o AOR é o hard de blazer. Exatamente. Quer ver um exemplo? Perfeito. É o cara que você pode falar, esse cara é um AOR, Richard Marx. Richard Marx, é. Que é legal pra caramba. Sorry. É o hard de blazer, sabe? Hard blazer. Rick, um cara que eu amo, Rick Springfield, tem músicas que é AOR. You better love somebody. É até legal o pessoal citar assim, bandas que não são AOR, mas tem músicas AOR. Tem várias. Aqui falei de quase todas, cara. Olha, falamos de todas aqui. Eleva. Tem um projeto chamado Los Angeles, que saiu pela Frontiers também, que é muito legal. Tem dois álbuns, mas totalmente fora de catálogo. É legal esse lance dos nomes também, que eu falei que a AOR tem muito nome de mulher e também tem a ver com coisa de cidade. Verdade. Às vezes, é verdade. É título, é nome de banda também.
Isso aí, pela hora Heaven, você falou agora, vou lembrar pra terminar o programa, tem um disco de um cara chamado Peter Aid Nielsen. É. Meu Deus do céu, cara. Você começa a ouvir, você pega o carro na estrada, assim, um acelera, corpo do sol vindo, um assim. Sangão ali. Aí você olha do lado, assim, a mina olhando pra você de óculos escuros. Meu, você tem óculos amarelo aí. É, esse óculos de amarelo. Bolo. É que eu não tô chegando, preciso olhar ali, se eu não chegar, não chegar volta. Então, agora que terminou o programa, eu posso tirar óculos. Vamos lá. Então, Mer, esses programas especiais a gente faz para esse público que gosta do estilo. É. E, por exemplo, eu tenho um cliente meu que eu quero dedicar esse programa para ele. José Fernando Goulart, o famoso. Nossa. Zé Aor. Ele olha o nome dele. Muito. Zé Aor. Ele merece, porque, meu, ele é um sabe cara tudo, né? Que ele vê, ele escuta a música, ele começa a passar mal. Ele fala, ai, meu Deus, tô passando, ele passa mal. O cara ama a Aor. E esse programa é dedicado para vocês. Minha parte, grande abraço, irmãozão. Meu terço do RMH eu dedico para o Daniel Vieira, que ele fala que é a hora, o som do verão. O som do verão. Esse é pro Daniel. Por exemplo, aí tem várias bandas que fazem hard rock, que tem músicas de a hora. Aí não dá pra gente falar dela. Posso citar só uma dinamarquesa de 1986, o Fate. O Fate, tem coisa do Rock Sherman, do Percival Fate. Fate. Quem tem o primeiro álbum deles, o que chama Fate Fate, ou A Matter of Attitude, você vai falar, que é isso? Isso aqui é o cara que tocou no Mercyful Fate? É. Aquilo que nem o caso do Easy Action, que nós falamos num programa passado dos discos. O Easy Action não é a hora, ele é pop a hora. É que é engraçado que, por exemplo, falou do Fate, cara, do Mercyful Fate. Aí tinha o Zozer Mess, que era, também saiu do Mercyful Fate. Existem várias bandas que fazem hard rock. Sabe um cara, eu vou falar um cara, que aí quebra a banca de radical. Quem? Um cara que saiu do Venom e lançou um disco solo, Winds of Change, o Mantas. Parece o Autograph. É verdade. Agora, para aqueles caras que falam do Aor, qual é o nome do vocal do Napalm? Barney Greenway. É. Primeiro Sweden Rock que eu fui, o Napalm Death foi a primeira banda a tocar no palco festival. Eu vi o Astral Doors, aí tocou Napalm Death e aí vinha o Anthrax. Anthrax foi a formação clássica, né? Com o Dave Dan Spitz. É. Aí logo depois disso, terminou o Anthrax, ia tocar o Styx. Aí eu tava assistindo o show do... Eu, Pepe, naquela época tava eu, Pepe e um amigo meu, Marcelo, assistindo o show do Styx. Eu tava passando mal naquilo, né? Quando eu olho pro meu lado, tava o Barney, o Napalm Death, cantando todas as músicas do Styx, Ipsilitris. E uma vez ele foi na minha loja e ele viu um bootleg do Journey e ele ficou louco. O cara gosta de Aor. O Joey Belladonna também. Também. Agora, Rob Cavastani, do Death Angel, ama Steely Dan. É. Então é, a gente... Cara, a gente é que não quebra, quer dizer nada. Quebra é a banca dos radicais, porque assim... Não tem radicalismo. Não tem. Né? Os caras que tocam metal extremo, várias vezes os caras do Crisium adoram ZZ Top. Pois pô. É. Então assim, não é o que o cara toca todo dia no palco, ensaia, é o que ele ouve todo dia. O Blue Oyster Cult tem um monte de música a hora. Tem. Muita. O Nazaré tem música a hora. Nazaré tem. Hã? Tem. O Kansas tem vários discos a hora. Se você pegar os... O Raya Hip tem música a hora. Blood Red Roses é a hora. Sim, a hora. Raging Steel, né? É. Esse álbum é totalmente. Então é isso, cara. Eu tentou dar um toque pra vocês, até a gente encheu de informações. Prestem atenção aí, né? E discutam, falam. Desculpem, esses programas especiais vai pro público especial. Próximos vai ser de trash. É, então, é especial. E o outro vai ser só de banda sueca. Isso nós vamos falar de Aor até o Black Metal. Tudo, entendeu? E tem muito Black Metal lá. Obrigado pela audiência, valeu mesmo. A gente faz coração esse programa e que bom estar com vocês. Valeu! Todos aí, valeu!